Obrigado, amigo. Deus te abençoe. Vai ficar uma coisinha bem Você tem uma voz de menina bonita, hein? Pega isso. Tchau. Ei, Deus abençoe os dois. O homem lá em cima não vai se esquecer de vocês, hein? Eu prometo. Distribuição Columbia Pictures Television. Versão brasileira DKS. É aqui mesmo. Obrigado. O fecho está quebrado, na valise. Hã? Não sei se já sabia. Oh, meu, a gente dá graças pelo que tem, né? É, sim, só que eu acho que você não é cego. Ei, cara, eu sou cego, cara. Eu sou morcego, não enxergo nada. Amigo, ele quer me matar. Vamos lá, garoto. Arma de precisão, mira telescópica. Número de série raspado. Produto de primeira. Os kits de matança estão modernos hoje. Acho que salvei a vida de alguém. Talvez até a do prefeito. Pode ser o prefeito e qualquer outro político, não sabemos. Tem toda a razão. Eu sou um herói, é isso aí. Já imaginou um herói? Não disse, Charlie, não disse. Eu adoro esse carinho. É, vou adorar também. Mas eu nunca ouvi falar de um matador profissional viajando de ônibus. É possível que essa arma viajasse? Eu encontrei o camarada, o dono da valise. E pode crer, ele não ia viajar, não. Não faz sentido. Alguém gasta 10 mil dólares ou mais numa encomenda e economiza na passagem de avião. Só se ele não gostar de avião, o que eu não condeno. Com todos esses problemas de estrutura que vive descobrindo, o controle de tráfego aéreo, dá pra gente confiar? Metade dos caras era despachante de bagagem. Ele tem razão, cara. Eu tenho um primo que trabalha no controle. Sabe o que me assusta? Não sei qual de vocês é mais papo furado. O tal cara cuja valise estava debaixo da sua cadeira enquanto você estava lá sentado pensando na vida, como era? Tinha uma cara normal. Um cara que arranca uma faca enorme da manga. E ele não usava chapéu. Ele está brincando? Eu espero que esteja. Ei, você não está brincando com essa do chapéu, tá? Eu preciso me mandar.
Quem me vê saindo com dois policiais não vai pensar que eu estou só sentado conversando com os tios, né? Estou prevenindo, Sonny Boy. Senta aí. Você não está preso pelas besteirinhas habituais. É melhor você falar direitinho. Eu mal vi o camaradinho, amigo. Eu estava com os meus óculos escuros. Eu estava batendo cego, com os meus olhos aqui em cima. Você viu a faca. A cara dele você não viu, né, Sonny? Eu me mandei, cara. Só pude ver a parte de cima da cabeça dele. Por isso eu sei que não estava de chapéu. Por que não procura o tal cara, Cass? Vou ver outra coisa. Procura um sujeito que deixou o Derby em casa. Sabe, você fica maravilhoso quando está de bom humor, Charlie. Vá, Sonny Boy. Vá caindo fora. Eu tô limpo, então? Eu não tô me queixando, cara. Bom... É, volte pro seu ponto na rodoviária, onde o cara estará à sua espera, se for um matador profissional. Vai apagar a única testemunha que viu a cara dele. Ande, pode ir. Pode ir, tá bom?